tarde. O Palão Caminhoneiro hoje está em casa, né? E ele foi ali no mercado fazer umas compras porque tá chovendo e eu tenho medo de cair da escada. Aí ele foi sozinho. Vamos ver o que é que ele trouxe, né? Então, gente, essas foram as comprinhas que o Palão fez. Aí ele pegou essa farinha de mandioca. Pegou esses 15 quilos de arroz. Porque aqui sai mais em conta comprar os 5 quilos. Aí ele pegou essas coxas de frango, alho, que nosso tempero é mais alho e cebola. Ele gosta desse cebolão, eu já gosto das pequenininhas. Pegou essa aqui, eu acho que é a 100, músculo. E esse aqui, costela, costela, esse bacon aqui que ele já tá aqui cortando para colocar ali no feijão. E novidade, viu? Esse coloral, a novidade é esse feijão de corda. Ele achou ali no mercado e trouxe. Ele vai fazer agora. Esse aqui é fígado, macarrão, açúcar. Ah, o feijão também, né, que a gente come geralmente. Vinagre e alho. E essas foram nossas comprinhas. E hoje vamos ter novidades por aqui. Feijãozinho de corda com bacon e costela cozida. E hoje, graças a Deus, que não sou eu que estou comandando fogão. E aqui é só tempero natural, a gente quase não usa, é muito raro a gente usar tempero industrializado, é mais coloral, sal e bastante cebola. E alho, né? Gente, hoje quem tá no comando do fogão é o Opalão Caminhoneiro. Ou caminhoneiro ou Opalão, tanto faz. É esse aqui. Aí ele nunca fez arroz branco. Vamos ver como é que ele vai se sair agora, né? Ele já tá aqui fritando o alho. Porque o arroz branco, se não for temperado, ele tem muito gosto, né? Aí aqui, né, ele já colocou os 3 copinhos. Que dá pra gente almoçar e jantar. Os copos de arroz. Então, gente, esse aqui é o arroz do Opalão, do caminhoneiro Opalão, né? E foi aprovado, tá bem soltinho. A primeira vez que, pelo menos que eu vejo ele fazer esse arroz, né? Ficou bem soltinho. Uma vez teve um caso, né, que aconteceu com a gente, que nós estava fazendo compras. E aí eu vi um arroz tão bonito e bem barato. Aí eu falei pra ele, vamos levar esse arroz, não sei o que. A gente pegou 6 pacotes desse arroz, desse de 5 quilos. E aí, quando a gente chegou em casa, o arroz era oriental, arroz oriental. Só ele conseguia fazer que a gente conseguisse comer, porque depois ao decorrer do tempo a gente foi comprando outros arroz, porque aquele ali, e como ele viaja muito, né, era raro ele estar em casa, então a gente só conseguia comer esse arroz quando ele estava em casa, que só ele conseguia fazer. Aí agora eu não falo mais nada não, toda vez eu prefiro que ele compre o arroz, que aí é mais garantido.
E assim ficou o almoço de hoje. O arroz, o opalão caminhoneiro, né? Macarrão, na verdade ele fez tudo. Só tá ainda ali a costela no fogo, mas a fome falou mais alta agora, né? A gente vai comer isso daqui. Tá com a cara muito bonita. E aqui já tá o prato dele, que ele já tá comendo. Vamos perguntar pra ele se tá bom, né? Bom, bom demais. E aí, ó, Palão, como é que Show tá? de bola. Então vamos lá comprovar se é verdade, se tá bom mesmo, né? Você tá bom, né? Tá morando com então. Ficou muito bom mesmo. E a costela parece que ficou boa, né? Aí agora eu vou tirar aqui um pedaço pra mim ver como é que ficou. Vou pegar esse pedaço aqui, colocar aqui no meu prato. Um pouquinho do caldinho, né? E agora vamos ver como é que tá a costela, né? Ó, tá macia, macia, né? Bem cozida. Agora vamos ver o gosto dela, né? Tá muito boa. Gente, o Palão vai viajar hoje. E aí ele pediu pra mim montar uma mini marmitinha aqui pra ele. Aí eu vou colocar aqui arroz, feijão, macarrão e arroz. Ele leva nessas vasilhinhas de margarina por conta que, como ele tá na estrada, né, muitas vezes não tem aonde lavar tudo, né? E aí é uma preocupação a mais pra ele. Aí pra ficar mais fácil, ele come, quando ele termina ele descarta, né? Ele joga fora a vasilha. Então aí eu vou fazer essa mini marmita aqui pra ele. É pouca comida porque realmente ele come pouco. Hoje ele deu uma exagerada, hoje ele repetiu, mas geralmente ele come pouquinho mesmo. Então essa vai ser a marmita do caminhoneiro Opalão. Eu não sei se ele vai gravar vídeo aí pro canal dele, mas ele também tem um canal que é Caminhoneiro Opalão, se eu não tô enganada. Mas qualquer coisa eu deixei aí na descrição do vídeo. Olha, gente, quem está indo viajar. E ele vai gravar vídeo aí pra vocês. Show de bola. Até a próxima. Chama. Então, gente, no vídeo de hoje, a gente gravou aí, né, ao Palão, fazendo o almoço de hoje, quinta-feira. Tá um dia bem chuvoso aqui onde a gente mora, né, em São Paulo. E aí ele fez umas comprinhas, porque também tava chovendo
bastante. Agora deu uma amenizada, mas aí ele foi lá fazer umas comprinhas, porque eu tenho muito medo de descer a escada, principalmente quando tá molhada. E a escada daqui não tem o corrimão, aí eu acho bem perigosa. Aí ele foi sozinho lá, aí a gente mostrou pra vocês as compras, tudo, né? Então, espero que vocês gostem. Eu ainda sou nova, né, gravando vídeo, ainda não sei bem, mas eu espero que vocês gostem e que curtam bastante o vídeo.